encher de bichos que Deus mandou. Encher de bichos, então Noé foi muito, muito obediente. Encheu a arca de muitos bichos. Oba, oba, oba! Yupi, yupi, yupi! Olá, Pititi! Eu sou a vovó Miloca! Ai, mas eu tô com uma vontade de comer um doce. Não sei se eu como chocolate ou se eu como mel. Acho que eu vou comer os dois. Vovó! Ué, não pode? É, acho que é muito. Então eu vou comer chocolate. Não, vou comer mel. Já sei! Eu vou comer pão de mel, que é feito de mel e chocolate. Ah, Cuco, agora não! O pão de mel também vai ter que esperar. Porque cada vez que o Cuco canta, uma nova historinha o livro conta! E a historinha de hoje é... A Abelha Chocolateira. Era uma vez uma abelha que não sabia fazer mel. Mas você é uma operária, gritava a rainha. Tem que aprender. Na colmeia havia umas 50 abelhas e Anita era a única com esse problema. Ela se esforçava muito, muito mesmo, mas nada de mel. Todos os dias, bem cedinho, saía atrás das flores de laranjeiras, limoeiros, mangueiras que ficavam nas árvores espalhadas pelo pomar. Com sua língua comprida, ela lambia as flores e levava seu néctar na boca. O corpinho miúdo ficava cheia de pólen, que ela carregava e largava de flor em flor, de árvore em árvore. Anita fazia tudo direitinho. Chegava a colmeia carregada de néctar para produzir o mais gostoso e esperado mel. E nada. Mas um dia, ela chegou em casa e de sua língua saiu algo muito escuro. Que mel mais espesso e marrom, gritaram suas colegas operárias. Yak, que nojo, esbravejaram os zangados zangões. Todo mundo sabe que os zangões se zangam à toa. Mas aquela história estava ficando feia demais. Em vez de mel, Anita estava produzindo algo doce, mas muito estranho. Ela deve ser expulsa da colmeia, gritavam os zangões. É horrorosa, um desgosto para a raça, diziam outros ainda. Todas as abelhas começaram a zumbir e a zombar da pobre Anita. A única que ficou ao lado dela foi Beatriz, uma abelha mais velha e sábia. Um belo dia, um menino viu aquele mel escuro e grosso sobre as plantas próximas da colmeia que Anita tinha rejeitado de vergonha. Passou o dedo, experimentou e, surpreso, disse: Que delícia! Esse é o mais saboroso chocolate que eu já provei na vida. Chocolate? Alguém disse chocolate? Indagou a rainha, que sabia que o chocolate é um gostoso alimento que vem de uma fruta, o cacau, e não de uma abelha. Era mesmo um tipo de chocolate diferente, original, animal, feito pela abelha Anita. Ora essa, por que não? Neste momento, Anita, que ouvia tudo, esboçou um tímido sorriso. Beatriz, que também estava ali, deu-lhe uma piscadela, indicando que tinha uma ideia brilhante. No dia seguinte, lá se foram Anita e Beatriz iniciar uma parceria incrível. Fundaram uma fábrica de pão de mel, juntando o talento das duas, para produzir uma deliciosa combinação de mel com chocolate. Ora, e a Anita, que não sabia fazer mel, acabou fazendo chocolate. Por isso que a gente precisa respeitar todas as pessoas, né, Pititi? Tem lá um amiguinho que não sabe fazer qualquer determinada atividade e, de repente, sabe fazer uma coisa muito legal, né? O respeito é sempre muito importante.
E daí, você gostou? Se gostou, dá um joinha, se inscreve lá no canal se ainda não se inscreveu, ok? E eu fico te esperando, porque tem mais, muito mais! Beijo, Pititi! Hora de brincar com as letras. Vamos aprender como se escreve a letra A? Sim! A letra A se escreve assim. Agora é sua vez. Desenhe no ar usando seu dedinho. Muito bem, bom trabalho! Agora vamos contar quantas letras A temos na palavra arara. Um, dois, três. Muito bem, bom trabalho! E que outras palavras podemos escrever que comecem com a letra A? Abelha. Podemos escrever avião, abacaxi ou anel. Sou muito feliz.